Hoje vamos lá, querido, uma moto. Apete se muito, hein? Ouça, tens mais linda, calma. Se morrer, mas tu picolas? Oh, ditas, calma, vês. Uma boa e uma soja. Ai, não sei, estou a ser. Estou a ser. Estou a ser. Os outros que estão lindo, querido. É para te calhar? Se morrer, estes que estão lindo, querido, mo. Ah, chuteiro. Vês, bom interessante, estes cá, curso na cona de Martum. Curto cá dentro, querido. Curto cá bom maçã, hoje, olha lá, que é que vocês? Se são cá lindo, querido, há-se na era, até. Boa!